Bruno. Eu não estava lá no Ovicru, que é tu cara todo. Foi, deu no Ovicru, que é de novo e ele. Bum, bum. E ele? Yeah. Achar que eu sou o filme, mas como é que era andar de skate? Este meu puto PP é mesmo bom. Oh, vou dar uma prova. Mano, já estás, mano. Então, olha, então nem pares de filmar. Vou dar, mas não pares de filmar, pois aceleras isso. Hi, now that we have a moment before Gabriel's line, let me tell you that we have a website with an online store where you can find more about us. www.amentasb.com. Give it a check. Thanks. Now let's return to Gabriel. Gotta run for shade. It's too hot.